Ó, o Raul Santos falou aqui, bora pra mais 7 horas de papo? Pede pra eles explicarem o que é mais-valia. Porra! Mais-valia. Eu lembro que eu fiz um trabalho na faculdade e que... Eu lembro que eu tirei 9 nesse trabalho. Olha aí. Eu achei que ia tirar 3. A nota máxima era 1000, tá? Só pra vocês saberem. Não, mas é porque eu lembro ele que era um trabalho... Nessa matéria. É que eu lembro que era um trabalho que eu achei que não valia nada, mas valia. Não, velho. Ele tava só preparando. Puta merda. Eu aprendi, você tem que dar a preparação, o setup e o punch. Pá! Quando você menos espera. Obrigado, mãe. Eu sei que eu sou seu orgulho ainda. Assustador. A mais-valia é o seguinte. Tem até uma questão matemática simples. A mais-valia é a diferença... Certeza que você vai tentar fazer conta aqui? não vou fazer nenhuma conta real. Mas ela é a diferença daquilo que você produz de riqueza e aquilo que você recebe como trabalhador. Digamos assim, que seria o seu salário. Tá. Então, digamos assim, que você com o seu trabalho, você produziu nesse mês 30 mil reais pro seu patrão. O senhor inteligência limitada. Tá. E paga quanto pro Paquito, né? Então assim, pô, Paquito, quanto você acha que você deixou mais rico o Vilela esse mês? Deixa ele falar. Esse papo aqui agora. Você precisa... Paquito, você não quer pegar uma água? Extremamente interessado. Então, pera o seguinte, digamos que você gerou 50 mil reais pro Vilela esse mês. Digamos. Só que ele te pagou 1.500. E nem o Vale Transporte. Ele tá te deixando morar numa barraca do Gugu na frente do condomínio aqui. A mais-valia... É essa a diferença. É R$48.500. É a diferença do que ele produziu e do que ele recebeu de volta. Exatamente. Entendi. É isso, é mais valioso. Mas isso é aplicado... Marx, é um conceito do Marx. Ele usou para explicar... Naquela época, por exemplo, o cara tava numa linha de montagem. Isso. Sim. Né? Então pensa, sei lá, o cara produz carro. Tá. Quantos carros... Não, o cara não produz, o carro, não inteiro, produz o carro inteiro. Mas então... enfim, quanto de riqueza ele produz? Pensa o cara da porta do carro, produz a porta do carro. Quanto vale uma porta? Quanto vale uma porta do carro? E quantas ele produz num mês? Entendi. Ele não recebe aquele valor. Vou te dar um exemplo concreto da minha família, cara. Minha mãe trabalhou em banco a vida toda. Certo. E aí o banco dizia, olha, você tem que dar de lucro 60 vezes o seu salário. Ponto. Como assim dar de lucro? Ah, o que ela vai vender... Então, por exemplo, se ela ganhasse R$1.000... Ela tinha que dar de lucro pro banco 60 mil. Aí tá bem fácil de calcular. Aí é 59 mil de mais-valia. Entendi. Então o que, é que ela produziu de riqueza? 60 mil. Esse que ela recebeu, 1000. Entendi. E aí, cara, o patrão numa fábrica, ele consegue tirar o salário dos funcionários todos em um dia de trampo da fábrica. Os outros 29, 30 dias do mês aí é só lucro. Entendi. Por isso que ele tá dizendo da socialização da produção. É daí que ele tira essa ideia, entendeu? Porque qual é a sacada do Marx? Ele diz o seguinte... A produção não é social? A produção não é coletiva? É. Mas por que um se apropria quase tudo da produção e outro não? Se a produção toda for coletiva, pegaria tudo isso e dividiria conforme cada um... Trabalhou. Trabalhou no processo ou de forma igual? Não, trabalhou no processo. Trabalhou no processo. Só aquela ideia de que no comunismo todo mundo vai ganhar a mesma coisa... Não é verdade. Não é verdade. Isso não foi teorizado por ele. Porque o que gera riqueza é o trabalho. Então se eu produzir tanto... Eu vou ganhar tanto. Isso é muito importante dizer, porque o comunismo, ele não é uma busca por igualdade total. Total. Né? Ele é uma busca por igualdade de condições, entendeu? E de justiça. E de justiça. Que é no sentido de você ter condição de produzir e poder ter aquilo que você produziu. E ter uma paridade, uma igualdade. Mas tem uma evolução. Eu posso ganhar mais, eu posso evoluir dentro. Sim, claro. Se você trabalhou mais, você tem... Só que, de novo, não tem aquela ideia de que o cara que trabalha menos vai ganhar o mesmo que o cara que trabalha mais e ele vai se encostar. Não. Até porque o trabalho, pro Marx, é o que nos torna humanos. Exatamente. Isso a galera não fala sobre Marx. Não. Quando o Marx vai falar, o que nos diferencia dos animais, dos outros? É que você trabalha. E o que é trabalho? O trabalho é o ato de transformar a natureza naquilo que a gente precisa. Então, quer dizer, tem essa mesa aqui. A gente precisou, isso aqui era madeira um dia. Madeira. Que se tornou pelo trabalho humano, se tornou uma mesa. É. Que um cara te vendeu e você comprou essa mesa pra você usar. Uhum. E tá aqui a mesa. Então essa mesa aqui, ela é fruto de uma transformação da natureza. E ainda eu pintei e ela tem outro valor porque eu pintei. Tem outro valor. Se você quiser vender depois, vai ter outro valor. E no meio desse processo, você constrói relações sociais. Ah, isso é interessante. Você terminou só isso? Não, é isso. Que você constrói relações sociais. Eu queria saber os artistas, né, onde entra isso. Porque é um trabalho. É trabalho. É trabalho. É considerado trabalho também. Sim. Com certeza. Tem espaço para o artista também. Não é só o claro. Chão de fábrica, o cara que está... Porque é uma avaliação totalmente
diferenciada, né? Como você vai avaliar o trabalho de um artista, entendeu? E é por isso que vale tanto. É por isso que vale tanto, inclusive. É único. É o Van Gogh. O artesão, né? É artesanal. É o Van Gogh, não tem cópia. É o gênio daquele cara que tá colocado ali, né? Em alguns trabalhos artísticos até você tem isso. Eu fiz trilha sonora bastante tempo. Você tem o que você fala? É, não, essa questão da produção e o valor da produção. Sim. Porque eu lembro que eu recebia, assim, enfim, a partir de quantas vezes era tocado, eles usavam minhas músicas lá. É. Mas você tem também a questão da arte, ela é subjetiva. Então, o carro custa tanto e, portanto... Porque então, assim, você pintou isso daqui. Se você tentasse vender pela questão... Da tinta, do quadro, mas a questão tempo. Da estética, aquilo que você viu que você quis pintar aqui, tem um valor subjetivo. É. Então... Não dá pra mensurar com quanto tempo você demorou, quanto custou a tinta, quanto custou não sei o quê. E é social também, na medida em que a sociedade vai dar valor ou não àquilo. É. Pensa, por exemplo, de novo Van Gogh. O cara morre fudido. É, sem grana. Né? E hoje o Santander tem o nome da agência de rico, é Santander Van Gogh. E você fala, porra, então alguma coisa mudou nessa sociedade. Então a valorização da arte, ela também depende da sociedade. Do que a sociedade vai julgar como belo, como legal. A União Soviética tinha essa preocupação na época? Total. É. A União Soviética tinha até um gênero estético, chamado realismo socialista. Sim. Mas não era uma arte que deveria ser voltada ao Estado e glorificação do... Tinha a liberdade de... Não muito. É. Não muito. Era exatamente uma arte voltada para a Revolução. Entendi. Mas há outros artistas marxistas, não, também não. Mas mais ou menos também, porque você tem na área da composição, como o Korsakov, por exemplo... Você inventou esse nome agora. Não, pô. Com certeza. Não parece que o cara inventou tocar Korsakov, essa porra. Toquei muito Korsakov. Que fazia uma música bem americanizada, assim, certo? Mas ele era bem reverenciado. Ligado, mas ele era bem reverenciado na União Soviética. Mas ele vem antes da Revolução? Ele já era famoso antes? Não, ele é depois da Revolução. Ele ficou famoso depois, né? É o cara do século XX. É que tem alguns artistas que se ferraram muito, assim, no meio da Revolução. É, sim. Você tem o Mayakovsky, por exemplo. Eu também inventei esse nome, evidentemente. É, Mayakovsky. Pra parecer que eu sei alguma coisa de russo. Não, porque ele já era famoso antes. Ah, tá. Mas ele se mata. Por quê? Ah, ele já tinha problemas, evidentemente. Mas também os rumos artísticos, assim, da Revolução, políticos... Não só ele se mata, mas você tem uma geração russa que se mata. Caramba, velho. Tem inclusive um russo que escreveu um livro, chama Roman Jakobson. Chama o livro, chama A Geração que Esbanjou Seus Poetas. Que ele vai falar dessa geração russa que surtou completamente. Mas assim, fora disso, você também tem grandes artistas marxistas ou comunistas. Por exemplo, na Alemanha você tem o Bertolt Brecht, que é um dramaturgo famoso pra caramba. A gente tem uma amiga queridíssima que é especialista nele, que é a Milene. Vale a pena também trazer aqui. É. Bertolt Brecht, você tem quem mais? Frida Kahlo, que era muito próximo aos comunistas também. Uhum. Quem mais? Me ajuda a lembrar aí que eu tô falhando. No Brasil, principalmente com o movimento Negritude, você vai ter teatrólogos que são de esquerda. O Abdias do Nascimento, por exemplo. O próprio Zé Celso, que morreu há pouco tempo. Grandes escritores, Jorge Amado, Ferreira Goulart, Ferreira Goulart também. Graciliano foi do partido. Exatamente. Drummond foi do partido. Mas é que tá, foram do partido, mas eles não foram efetivamente militantes assim. Entendi. Do partido. Meu pai foi do partido também. É mesmo? Sério? Conta mais. Conte, é verdade. Então, você que tá no nosso podcast disso. Aí, me fala. Ele era professor e. Vamos inverter, né? Como é que é o nome dele? Gilberto. Vou Gilberto Vilela? Fazendo uma entrevista sobre isso, por cara. Favor, porque ele cara. Não conta muito isso, engraçado. Qual a idade dele? Nasceu em 45, tá com 70 aí. Pô, cara. Em 45 ele pegou uma divisão. Ditadura, hein, cara. Pegou ditadura, mas ele falou que tinha muita gente infiltrada, né, nas universidades, nas faculdades pra caramba, pra cara, pegar que pesado. A galera do partidão, né? E ele era do partidão mesmo. PCB. É. Caramba, hein? Caramba, cara. Nossa, ele pegou uma fase fodida. Pegou uma fase miserável. É. Porque ele tava ficando adulto. Então, se ele militar. Nasceu em 45... Ele tinha 19. Ele... Tinha 19 quando... Porque minha avó também é de 45. É. Tinha 19, cara. Primeira vez que teu pai foi votar foi em 89. Em 89, é mesmo? Sim. É o mesmo caso da minha avó. Porque ia ter eleição em 65, que ia ser a primeira eleição presidencial dele. A outra eleição tinha sido em 60, né? Ele não tinha idade pra votar. Ele não tinha idade pra votar. Entendi. Aí ia ter em 65, na época era 5 anos, o cargo de presidente. Aí teve o golpe, ele não votou para presidente. Seu pai foi votar pela primeira vez aos 45 anos. Exatamente. Vou perguntar isso pra ele. É sério. Cara, e minha avó materna nunca votou. Por quê? Porque ela não... Porque primeiro ela era mulher.
não votar. Aí depois pôde votar, em 1932. Mas aí tinha um critério de alfabetização. E ele era analfabeta. Ah, e esse critério só foi cair em 1988. Puta. Aí ela já tinha quase 70 anos. Constituição, né? E nunca votou, cara. Minha avó nasceu em 1920, morreu em 2009, e ela nunca votou. Isso explica muita coisa, cara, da política brasileira. Se você entrevistar teu pai, você vai descobrir umas coisas. Ah, você entrevistou teu pai? E você falou bastante sobre isso? Sobre cara, isso? Acho que a gente não chegou nisso. A gente falou de tanta coisa, né? A gente volta comunista. A gente volta a entrevista. Não, ele não dá pra fazer outra. Pô, imagina. Você meu tem pai história que ele, pra ele passou umas coisas pesadas, cara. Falou várias. Foi mais em cima da vida pessoal dele, né? Coisa que eu também não sabia, foi muito legal, mas merece uma outra. Tem, ele, inclusive, uma galera que estuda agora os filhos dos militantes. Numa área na história que chama pós-memória. Tá. Porque exatamente, tipo, seu pai tem uma memória pesada sobre alguma coisa. E isso passa pros filhos de alguma maneira. Seja como explícito, ele te dizer... Ele é metalúrgico no ABC. Porra! Ah, então... Essa parte ele contou. Foi jogo.